Bom, obrigado, Rui. Agradeço também as palavras do Cristiano. Agradeço também, obviamente, todo mundo que está nos acompanhando via YouTube e, eventualmente, quem vai assistir esse vídeo depois. Já faço aqueles avisos de praxe, tá? O primeiro deles é que fica gravado aqui no canal do Ministério da Economia no YouTube, né? Como esforço de capacitação. A gente vai tentar ser o mais objetivo e apresentar a ferramenta do jeito mais expedito possível. Eu estou acompanhado aqui do Everton, diretor do D-Log, né? E estou acompanhado também da equipe do D-Log aqui, representada, né, em especial pelo Diego e pelo Gabriel. Estou acompanhado também da Lara, diretora de Central de Compras, e da Andréa, são habituês aqui, né? Andréa, coordenadora geral de normas aqui da SEGES. Gente, está previsto aqui, a depender da quantidade de dúvidas, mas eu diria que talvez a previsão seja mais uma hora de webinar, só para todo mundo poder organizar as suas agendas. Eu vou falar muito pouco agora aqui em termos, né, de talvez de uma introdução teórica mínima, mas muito pouco mesmo, porque eu acho que está todo mundo muito interessado em ver a ferramenta do Comprasnet Contratos. Mas, junto com a equipe, eu vou estar acompanhando aqui o chat. Façam, usem, abusem aqui do chat, porque é o momento de a gente trocar informações e eu mesmo vou estar respondendo aí as dúvidas que eu souber, né? Senão a gente corre atrás e sempre vai conseguir uma resposta a contento. Bom, vamos lá. Todo mundo sabe, né? Eu sou servidor da Câmara, cedido aí para o Ministério da Economia, e eu fiz aí por alguns bons anos, quase uma década. Tinha uma sessão dentro da Central de Compras da Câmara dos Deputados que fazia a gestão dos contratos, né, de mão de obra terceirizada. Era a área gestora desses contratos. E eu fiz, assim, por várias. É um ônus muito grande para a administração. A Câmara, ela não é o órgão legislativo, ela não é obrigada, né, a seguir aí o caderno de logística do Ministério da Economia, então Ministério do Planejamento, ou a resolução, né, do CNJ que colocava e coloca, né, os ditames aí para as contas vinculadas. E eu passei, né, infelizmente aí nos últimos 10 anos por vários momentos de quebra de empresa. E aí vai tudo, né? Vai pagar verba rescisória e etc. E talvez todo mundo, deixa eu ver aqui, né, os 247 que estão nos acompanhando, talvez em algum momento das carreiras tenham passado por alguma coisa congênere. E a conta vinculada, obviamente, veio para isso, né? Veio para você. É uma ação mitigadora de risco para você ter esse aporte de recursos quando, eventualmente, você tem algum aspecto, ou seja, o usual, né? Férias, 13º salário, tudo, mas também as verbas rescisórias, elas contam com esse aporte. Então, a conta vinculada, né? Ou se quiser usar o nome completo, né? Conta depósito vinculado bloqueada para movimentação. Ela tem várias provisões. Então, nessa conta, você vai colocar 13º salário, férias e um terço, né? Adicional de um terço de férias é constitucional, a multa sobre o fundo de garantia, né? A contribuição social também para as rescisões que são feitas sem justa causa, os outros encargos, né? Sobre férias, 13º salário, basicamente é isso daí. Depois o Gabriel vai poder mostrar bem. De mais relevante que eu poderia colocar aqui é que a nova lei de licitações e toda a nossa gestão da SEGES, ela é voltada agora em termos de contratações públicas com o olhar para a nova lei. E a nova lei recepcionou a prática da conta vinculada. Obviamente, a conta vinculada ela veio à luz aí em meados da década passada, né, enquanto prática, e não tinha uma legislação que desse, legislação em nível legal, que desse esse respaldo. E a nova lei recepcionou a conta vinculado, tá? Então a gente tem aqui no artigo 121 da lei, né, no parágrafo terceiro, a gente tem aí a possibilidade de se efetuar, né, valores em conta vinculada que são absolutamente impenhoráveis, diga-se isso de passagem. Então essa ferramenta que vai ser, né, colocada aqui, vai ser apresentada pelo Diego, pelo Gabriel, ela vem justamente também a dar um respaldo para a prática à luz da nova lei. Então, assim, é uma situação perene. Por fim, eu fiz uma provocação aqui a todos, talvez no último webinar, né, que foi feito aqui pela SEGES, que agora a gente entrava num adensamento de entregas,
né, não de ser mais frequente, das entregas serem mais substantivas e terem um impacto muito grande no dia a dia do trabalho, né, de quem carrega o piano e etc. E eu estava olhando no chat, né, eu não sei quem colocou, agora não vou me recordar, falou assim, pelo amor de Deus, a gente precisava de um pouquinho de automação na gestão da conta vinculada. E é justamente isso que está sendo entregue. Então, assim, eu enalteço a parceria que foi firmada e vai continuar sendo executada entre a SEGES e o TSE, agradeço muito. A gente tem duas lógicas, vamos dizer assim, ou talvez, lógicas não, mas duas metodologias de cálculo de conta vinculada, um do caderno de logística da Secretaria de Gestão e outro de uma resolução do CNJ, por isso que vai ter no sistema essas duas possibilidades, calcular por onde? Pelo caderno de logística da SEGES ou por essa resolução do CNJ. Última coisa, juro que é a última coisa, eu entendo que muitas vezes a administração ela não consegue ser plenamente eficiente. E quando a administração não consegue ser eficiente, obviamente alguém entra, né, nesse buraco de ineficiência e acaba ocupando esse espaço, e aí, obviamente, fazendo com que as pessoas que, de repente, o cidadão, né, que poderia se valer diretamente de um produto melhor entregue pelo próprio Estado, tem que se valer por um terceiro, por alguma coisa, para conseguir isso daí. E a conta vinculada foi um exemplo claro disso, né? Talvez a gente nunca, por nunca ter oferecido uma ferramenta robusta, clara, objetiva, de gestão de conta vinculada, isso aí deu espaço para que todo mundo tivesse que buscar como que eu vou fazer, como que fazer. E isso daí é o que a gente chama de custo da ineficiência da administração, que nesse momento a gente está tentando extirpar. Então, aqui, agora, e eu já passo a palavra para o Everton, é uma das entregas que eu vejo muito claras em que a gente está minimizando e tentando extirpar esse custo de ineficiência na gestão da conta vinculada. Everton, parabéns aí para a tua equipe e passo a palavra para você. Obrigado, Renato. Bom dia a todos aí que estão nos acompanhando, né? Eu só quero aqui ressaltar aqui, né, e chamar a atenção aí de todos que estão se utilizando aí do Compras.gov.br, que a gente está e sempre foi uma forma de termos um desenvolvimento colaborativo, né? Tanto é que o código do próprio Compras.gov.br Contratos está hoje nas comunidades de desenvolvimento. Então, o que quero colocar aqui a vocês é um convite aos órgãos de vocês para que passam a fazer parte dessa nossa força de trabalho, né, nessa nossa capacidade de entrega, porque isso vai trazer, né, uma solidez ainda para o software como um todo, né? A gente vai maturando ele, a gente vai trazendo formas, como bem disse o Rui aqui, experiências de gestão e formas que possa atender o Brasil como um todo. Eu sempre falo, né, que o Compras.gov.br Contratos, ele nasceu, né, atendendo a um análogo atendendo a um bairro, e quando ele se tornou estruturante, ele está atendendo ao Brasil inteiro agora. Então, qual que é o nosso trabalho aqui agora no, na SEGES, né? Robustecer essa aplicação, né? Trazendo segurança, trazendo um atendimento de qualidade e um retorno muito urgente sobre as demandas que são colocadas a nós, né? Sobre um pedido de suporte, sobre uma orientação e como isso deve se proceder. Então, é uma forma de a gente fazer com que os nossos clientes aqui, são todos vocês que estão nos acompanhando e que utilizam a aplicação no dia a dia e que se utilizam da própria conta vinculada em outras esferas, né, para que passem a fazer parte da nossa comunidade de desenvolvimento, do nosso compartilhamento de curso e utilizar-se ainda para maturar ainda a aplicação no dia a dia, trazendo as suas experiências, né? Esse é um ponto que eu queria trazer. E agradeço demais aqui, né, o apoio do TSE, que desde o início estava conosco aí quando a gente colocou no ar a aplicação, né, em janeiro de 2021, e desde então é um parceiro incondicional. Então, agradeço demais ao TSE com essa parceria do desenvolvimento e do compartilhamento de custo. Diego e Gabriel, acho que o pessoal já está aqui ansiosos para
para ver aí a aplicação, né? E como isso vai no dia a dia melhorar as suas atividades aí, né? É isso aí, Everton. Só um pequeno complemento, né? Assim, o modelo colaborativo que você citou, ele tem sido um sucesso muito grande. E dessa forma, a gente já tem alguns outros parceiros também que estão trabalhando dentro do contratos com a gente. Por exemplo, o INSS, né? A AGU, que tem desenvolvido e que em breve aí teremos novos lançamentos também dentro da parte contratual com o desenvolvimento desses parceiros. Então, eu reforço o convite que o Everton fez. Se você é de algum órgão e tem interesse em colaborar com o Comprasnet Contratos, com o Compras.gov.br Contratos, por favor, nos procure, vamos trabalhar em conjunto. Como o Rui colocou, esse movimento colaborativo, né, e unificação de recursos, ele é muito importante. Sem mais delongas, Gabriel, vamos mostrar o módulo, conta vinculada. Só um detalhe. Quando a gente fala em conta vinculada, eu acho que pode. Eu até vi uma pergunta do Cival sobre se essa conta vinculada tinha algum tipo de benefício, aplicabilidade, controle para o AntecipaGov. E indiretamente, sim, como o Renato colocou, mas eu acho que tem um detalhe aqui muito importante: não é a conta vinculada lá que está prevista na IN do Antecipa. Essa aqui é a conta vinculada relacionada à contratação de terceirização. De serviço, com dedicação de serviço, dedicação exclusiva de mão de obra de serviços. Tá? Então, é lógico, isso tem um benefício sim para antecipa, causa uma segurança jurídica contratual e tudo, mas não é a mesma conta. Aquilo lá é a conta para que seja feito o pagamento, né, na conta específica do contrato de antecipação lá com a instituição financeira. Aqui a gente está falando de conta vincul depósito vinculada, bloqueada para movimentação. Para contratações com dedicação exclusiva de mão de obra. Tá? Esse é o foco muito específico, muito claro aqui. Bom, só para deixar isso bem claro. Então, é uma ferramenta específica para gestores e fiscais de contratos de dedicação exclusiva de mão de obra. Você que hoje, que segue, no caso do Governo Executivo Federal, o caderno de logística, você vai ter lá duas opções, né? De gestão. Desse tipo de contrato, ou por conta vinculada ou por fato gerador. A primeira ferramenta de gestão nesse sentido, nesse intuito, para gerenciar esses contratos que a gente está lançando, é agora a gestão da conta vinculada automatizada dentro do próprio sistema. Então, aqui vai ser possível você ter todo o controle de saldo, fazer as provisões, fazer as retiradas, ver o saldo de cada um dos funcionários da empresa contratada. Por tipo de provisão, né? Como o Renato colocou, como 13º, por férias, por saldo para rescisão. Então, todo um contexto muito bem estruturado, um cálculo automático de repactuação, inclusive, a partir do momento que sai a CCT, a retenção retroativa você consegue calcular, o sistema te traz isso automaticamente. Então, todo esse contexto é o que a gente vai mostrar aqui agora, no novo módulo de conta vinculada. Do Compras.gov.br Contratos. Tá na mão aí, Gabriel? Bom dia, tá sim. Não, após aqui as introduções aí do pessoal, acho que todo mundo está bem ansioso aí para conhecer a ferramenta que a gente desenvolveu em parceria com o TSE. Reforça aí o agradecimento a toda a equipe do TSE que colaborou conosco aqui do Ministério da Economia, aqui da SESG, para desenvolver esse módulo e disponibilizar esse módulo para vocês, para assim, auxiliar essa parte de gestão e de fiscalização administrativa desses contratos de dedicação exclusiva de mão de obra. Vou estar compartilhando minha tela aqui e vou estar mostrando aqui o módulo para vocês. Se vocês tiverem dúvidas aí, mandem no chat, que a gente vai estar acompanhando aqui, e vamos estar sanando as dúvidas aí. Eu posso volto aqui a algum ponto que porventura vocês tiverem ficado com dúvida aí, não tiverem entendido claramente. A gente também já disponibilizou um manual. Já lá no Compras.gov.br Contratos, desse módulo da conta depósito vinculada, para auxílio aí de vocês na operacionalização do dia a dia. Lá buscamos ser assim, o mais claro ali, o mais detalhados possíveis ali, de todas as funcionalidades aqui que eu vou estar apresentando para vocês desse módulo. Então,
Como vocês já estão habituados, pessoal que já utiliza o Compras.gov.br Contratos, essa aqui é a tela inicial do sistema. Eu vou estar só ocultando o menu aqui para dar maior visibilidade aqui da tela para vocês. No primeiro momento, para estar Gabriel, utilizando. Oi. desculpa, se acostuma comigo, tá? Porque às vezes eu vou fazer alguma intervenção muito pontual aqui. Então, vamos lá. Vamos tirar. Eu agora sou um espectador do YouTube, eu vou fazer algumas perguntas. Então, quer dizer que não é uma ferramenta apartada do Comprasante Contratos, está dentro do Comprasante, do Compras.gov.br Contratos. Isso, é uma ferramenta, uma funcionalidade que está dentro do Compras.gov.br Contratos e ela está disponível para um grupo de usuário específico, que são os responsáveis pelo contrato. Então, a primeira ação que a gente tem que executar aqui no sistema é o quê? É verificar se esse usuário ele tem essa habilitação como grupo de usuário responsável por contrato. Se não tiver essa habilitação aí, pode recorrer ao administrador da unidade de vocês. Excelente. Ele tem a habilitação ali para alterar o grupo de usuário e habilitar vocês como responsável. Como responsável de contratos, o pessoal que tem o grupo de usuário setor de contratos, ele tem que fazer agora a atribuição desse servidor para o contrato específico ali de dedicação de exclusiva de mão de obra, para ele poder ter o acesso à ferramenta. Beleza, entendi mais ou menos. Vamos lá. Eu só estou frisando isso porque grande parte da dúvida do pessoal, eles vão começar a gostar da ferramenta e falar assim, como que eu tenho acesso? Isso aí vai acontecer daqui a uns 10 minutos. Então, vamos frisar esse ponto. Eu estou lá, cara, gostei demais da tua apresentação. Como que eu tenho acesso a isso? Se eu sou de um órgão CISG, como que eu tenho acesso a isso? Tá, se eu sou do órgão CISG, primeira coisa. Aqui, na gestão contratual em contratos, a gente tem o quê? Tem que atribuir o servidor aqui como responsável por esse contrato. Então, aqui nas ações aqui que a gente realiza em cima do contrato, aqui em responsáveis, a gente vai fazer o quê? A atribuição desse servidor como responsável pelo aquele contrato. Então, a gente atribui aqui, seleciona qual que é o usuário aqui na lista de usuários que vão ser exibidos, todos os usuários habilitados para essa unidade, coloca qual que é a função, coloca qual que é a portaria de designação, data de início e a gente salva. Uma vez atribuído esse responsável, quando eu vier aqui no menu Gestão Contratual Meus Contratos, o contrato já vai estar disponível para mim, para eu poder executar algumas ações a partir desse contrato. Meu contrato aqui, já tinha um contrato aqui atribuído para mim. O pessoal que já tem esse grupo de usuário responsável, eles estão habituados a ver apenas faturas, ocorrências e terceirizado. Agora a gente tem aqui a funcionalidade da conta depósito vinculada. Então, eu clicando aqui na conta depósito vinculada, ele vai me abrir aqui a tela inicial para quê? É para a gente fazer um cadastro dessa conta depósito vinculada para esse contrato. Lembrando, a gente só tem uma conta depósito vinculada para cada contrato. Então, primeiro momento, eu vou o quê? Adicionar a conta depósito vinculada para esse contrato. Até o Feneri apontou, eu vou estar mostrando primeiramente para vocês como se dá para os órgãos CISGs que seguem o caderno de conta vinculada. Tá. Quando eu clico aqui para adicionar a conta depósito vinculada, a gente tem aqui uma relação dos principais bancos aqui que operam a conta depósito vinculada. Ah, não localizei meu banco. Só solicitar aqui que a gente acrescenta esse banco na listagem aqui. Algo bem simples. Mas, tá, minha conta, supondo que seja do Banco do Brasil. O que que eu vou selecionar? Vou preencher. Vou colocar a agência. Vou preencher a conta corrente. E eu vou selecionar o encargo SAT, que é o quê? É o encargo do seguro de acidente de trabalho. No caderno de conta vinculada, a gente tem uma tabela onde tem descritos todos os percentuais da conta vinculada que são aplicáveis. Tem muitos dois percentuais, que são os percentuais do submódulo 2.2 e a incidência do submódulo 2.2 sobre férias, 13º e 1/3, que eles são relacionados ao encargo SAT da empresa. Então, a depender do percentual que eu seleciono aqui no cadastro, serão atribuídos aqui os percentuais do submódulo 2.2 e da incidência do submódulo 2.2 sobre férias, 13º e 1/3.
Então, supondo que essa empresa ela tenha um SAT de 3%, que é um percentual mais alto. Quando eu cadastrar essa conta vinculada aqui, ó, esses percentuais de incidência do submódulo 2.2 e do submódulo 2.2, eles já são o quê? Já são preenchidos automaticamente porque eles estão relacionados a esse encargo do SAT, que foi o de 3% que eu selecionei. Aqui do lado do botão aqui de adicionar conta vinculada, a gente tem aqui um botão aqui, uma informação básica acerca do que é a conta vinculada. Conta aberta para administração, em nome da empresa, destinada exclusivamente a pagamento de férias, 13º, em multas rescisórias ou trabalhadores. Não se constituindo em fundo de reserva, utilizado na contratação de serviços com dedicação exclusiva de mão de obra. Ok? Tá, cadastrei aqui minha conta vinculada. O que, que eu tenho também, uma coisa importante também, que eu tenho que ter também cadastrado para eu poder operacionalizar. Nesses contratos aqui de terceirização de mão de obra, a gente tem a opção de cadastrar, a gente tem como cadastrar os terceirizados para esses contratos. Então, a gente tem que também que cadastrar esses terceirizados. Aqui são terceirizados aqui que eu cadastrei, CPFs aleatórios. Esse CPF aqui está visível, mas na parte de transparência ele é mascarado. Mas esses aqui não são CPFs válidos, são só CPFs aleatórios de teste. Eu posso vir e adicionar um terceirizado ao contrato aqui, preencher as informações aqui obrigatórias para esse terceirizado. São algumas informações básicas aqui que a gente precisa. E todos os terceirizados vão ficar listados aqui na minha lista de terceirizado. A gente tem essa funcionalidade aqui que está finalizando, que é a importação de terceirizados em massa. Então, a gente vai permitir que o usuário insira um arquivo TXT no formato padrão para inserir 200, 300 terceirizados de uma vez, ao invés de estar adicionando esse terceirizado um a um. Pronto. Já fui atribuído como responsável por contrato. Já tenho meus terceirizados ali, todos que estão alocados nesse contrato. Já cadastrei a minha conta vinculada. Meu contrato já começou a ser executado. Então, conforme a execução do contrato, eu vou fazendo o acompanhamento ali da conta vinculada. Aqui na conta vinculada, a gente tem algumas ações que a gente pode fazer. A gente tem aqui extratos de lançamentos. Como essa é uma conta nova, se eu entrar aqui em extratos de lançamentos, a gente vai ver que não tem nenhum lançamento aqui. Esse extrato de lançamento, ele é exibido algo mais detalhado. A gente tem qual que é o terceirizado, o empregado, qual que é a verba ali, qual que é o encargo que foi provisionado para ele, qual o valor da provisão, qual o percentual que foi aplicado e qual a data, a hora que foi feita essa provisão. Nas movimentações, a gente tem uma relação de todas as movimentações que foram feitas. Ah, as provisões, liberações, os reajustes de salário, assim, algo que a gente implementou para facilitar quando há repactuação de contratos, que há valores retroativos ali a serem pagos para a empresa, provisões ali complementares retroativas a serem realizadas para a conta de depósito vinculada. Então, o sistema ele vai fazer esse cálculo automático. Vou estar mostrando para vocês bem detalhado. A gente tem aqui nova provisão, quando a gente quiser fazer uma nova provisão aí de algum mês. Empregados liberação, a relação dos empregados ali que estão alocados no contrato. E as funções e reajustes de quais as funções que estão alocadas aqui nesse contrato. Então, vou começar fazendo uma nova provisão para esse contrato aqui. Quando eu clico para fazer uma nova provisão, ele me exibe a quantidade de empregados que estão alocados nesse contrato, são empregados que estão na situação ativos aqui só. A gente pode selecionar o mês de competência da provisão que a gente vai realizar, qual que é o ano de competência, e aqui a gente tem uma lista que a gente pode selecionar o quê? Alguns empregados que ficarão fora da provisão. Se porventura o empregado lá ele não trabalhou por mais de 15 dias ele naquele posto de trabalho, o órgão ele optou por não preencher ali aquele posto de trabalho naquela data, lá não pediu a substituição. Ele não, eu prefiro ficar com esse posto descoberto. Então, não vou realizar a provisão para esse empregado nesse mês. Eu posso selecionar aqui. Aqui vão exibir todos os empregados que estão alocados e ativos nesse contrato. Supondo que, ó, janeiro de 2021, a gente vai fazer uma provisão
todos os empregados trabalharam no mês completo, então eu simplesmente salvo. Salvei, aqui ele me traz qual que é o tipo de movimentação que foi realizado, qual o mês de referência, o ano, situação da movimentação e o total movimentado. Esse aqui, a soma de todos os lançamentos que foram realizados ali, a partir daqueles quatro empregados ali que estão aqui alocados. Há uma ação que pode ser feita aqui, nesse movimento, que eu posso o quê? Verificar os lançamentos individualizados para essa provisão. Então, eu clicando aqui em lançamento, eu visualizo aqui, ó, todos os lançamentos que foram feitos para o Marcos, para o Gabriel, para o Raimundo, para o Jonas. A gente tem qual que é a remuneração dele na época, que é utilizada como uma base de cálculo, qual a verba que está sendo incidida, qual o percentual que foi aplicado. E eu só vou diminuir um pouquinho, porque aqui a gente tem o valor do lançamento. Não sei se às vezes pode ficar um pouquinho ruim para vocês, mas só para mostrar aqui que a gente tem uma coluna que a gente exibe o valor do lançamento. Então, a gente tem o lançamento individualizado para 13º, para férias e 1/3, para multa sobre o FGTS, para as rescisões sem justa causa, e a gente tem a incidência do submódulo 2.2 sobre férias e 13º. Férias 1/3 e 13º. Então, ó, a gente tem esses lançamentos aqui para cada empregado. Então, durante a execução do contrato, finalizou o mês ali, o fiscal ele vai fazer a verificação ali, ver se não teve nenhuma descobertura de posto por mais de 15 dias, se todos os empregados serão provisionados, e ele vai realizando as provisões mensais. Ah, mês de janeiro, toquei. Mês de fevereiro, também. Tudo ok, então eu vou fazer uma provisão. Mês de março. Ah, mês de março não vai ser realizada a provisão para o Gabriel Cunha. Então, eu seleciono aqui o empregado que os empregados que ficarão fora da provisão, no caso será só o Gabriel, e eu vou criar minha provisão. Ó, vocês podem ver que até o valor provisionado foi um valor menor. Por quê? Se eu entrar aqui e visualizar os lançamentos, a gente vai ver que não foi realizado o lançamento para o Gabriel Cunha. Para os outros empregados aqui, foram feitos os lançamentos normais. Tá bom. Cheguei aqui no mês de. Vou fazer mais um lançamento aqui para abril. Chegou aqui no mês de março, a empresa me mandou uma solicitação de repactuação desse contrato aí por conta de uma CCT da categoria que saiu lá com a data base de janeiro. A empresa envia a solicitação para o órgão vai analisar a solicitação, vai fazer todos os trâmites processuais, e a gente sabe que a conclusão dessa repactuação, ela demanda um tempo. Então, supondo que, ó, já fizemos a provisão para 4 meses. A gente finalizou no final de abril, ali no comecinho de maio, a gente finalizou essa repactuação. Então, a gente tem que fazer, finalizei essa repactuação, houve um reajuste ali no salário, na remuneração dali daqueles do empregado específico. A gente precisa fazer o quê? Um lançamento complementar para provisionar nas contas de depósito vinculada no próximo mês, referente a esses 4 meses. O que que eu faço? Aqui em reajuste de salário, quando eu entro em reajuste de salário, ele me exibe quais funções estão alocadas nesse contrato. No caso, esse aqui é um contrato que só tem posto de vigilante. Quais são as remunerações para esse contrato? Então, aqui, a gente vê que há remunerações aqui distintas. Então, há postos aqui distintos ou alocados em localidades diferentes, que tem, porventura, tem umas CCTs diferentes. Então, a gente pode fazer o quê? Promover o reajuste na remuneração para essa função. Então, aqui nas ações, eu venho e posso promover um reajuste. Eu também posso visualizar o histórico de reajustes. Caso haja dois, três, quatro, cinco reajustes, a gente pode ver, quando que foi feito o reajuste? Ah, eu quero verificar. Não, então, eu venho aqui no histórico e visualizo. Ó, como a gente não promoveu nenhum reajuste, não tem nenhuma que ia ser exibida. Tá. Vou promover aqui, então, um reajuste na remuneração. Aqui ele me traz as jornadas semanais cadastradas para esses empregados aqui nesse contrato. A descrição complementar é a informação que a gente tem lá
no cadastro terceirizado lá, que é bom o usuário e o fiscal ele preencher com informações ali que vão facilitar para ele promover o reajuste da remuneração. Então, aqui foi descrito aqui os tipos aqui de posse das localidades que esses vigilantes aqui estão alocados. Então, ó, temos aqui postos de 44 horas em Séries, temos em Pires do Rio, Anápolis, temos aqui em Goiânia um 44 armado, um 44 desarmado. Então, supondo que eu vou promover um reajuste aqui na remuneração do posto de Pires do Rio. Ah, a remuneração dele foi para R$ 2.750. Tá. Ó, como foi um reajuste de salário que foi feito lá meados de maio, a gente tem o quê? Tem que fazer, a gente seleciona qual a data base aí, quando que vai ser promovida essa reajuste na remuneração. A data base da CCT fala que o reajuste, a data base é janeiro. Então, o mês de início é janeiro. Como nós já fizemos já as provisões ali até abril, então eu vou selecionar aqui para fazer o cálculo do retroativo. Vou colocar aqui até maio, né? Que aí vai englobar abril. Se eu salvei, quando eu salvo aqui para criar o lançamento, quando eu for visualizar aqui nos históricos, ele já vai me ter um registro aqui de alteração da remuneração. Quando eu venho aqui, peraí, deixa eu só promover aqui, peraí, pessoal. Ah, esse posto aqui, acho que ele está desalocado. Então, vou pegar esse aqui de Goiânia, que é 2.000, vou colocar aqui 2.800. Como eu promovi o reajuste do salário, o que, que ele foi e fez? Ele cria os lançamentos complementares do valor que deveria ser provisionado nos meses de janeiro, fevereiro, março e abril, referente à diferença da remuneração na época dessas provisões com a nova remuneração que foi realizado, que foi promovido com a CCT da categoria. Então, quando eu entro aqui nos lançamentos, ó, ele me traz qual que foi a remuneração à época? Foi 2.680. Eu coloquei um reajuste aqui da remuneração, a remuneração do empregado, ele foi para R$ 2.800. Então, ele calcula essa diferença de 2.800 para 2.680, R$ 120. Em cima desse valor, ele o quê? Ele aplica os percentuais aqui das provisões e ele me traz aqui o valor de cada lançamento complementar que deveria ser feito, que será feito complementarmente no mês de maio. Então, ó, para 13º, é um lançamento complementar de 10, férias de 1/3, 14,52, multa 4,80, incidência do submódulo 2,2, 9,38. Então, esse aqui ele facilita o fiscal ali, gestor da conta vinculada, para saber quanto que eu tenho que cobrar da empresa aqui, solicitar para a empresa de lançamento complementar referente a esses meses anteriores. Tá. Então, em maio aqui, vou fazer uma provisão. Em junho, ó, empresa solicitou, tem um empregado que vai entrar de férias. Então, a gente precisa fazer o quê? Uma nova liberação para esse empregado. Então, aqui nas movimentações, clicando em nova liberação, a gente tem aqui todos os empregados aqui que estão nesse contrato. Mesmo, ó, esse empregado, ele está como rescindido, mas ele consta no histórico. Entendeu? Então, se houver troca de posto, de trabalho, saiu um empregado, entrou outro, quando a gente fizer a liberação aqui, da rescisão, ou então para realocar ele em outro posto, não que não nesse contrato, ele vai manter o nome aqui, qual o valor total provisionado para ele durante o tempo que ele ficou alocado naquele posto de trabalho, tá? Aqui a gente mostra qual a remuneração do empregado, qual que é a situação, o total provisionado, soma de todas aquelas verbas, 13º, 1/3, férias que foram provisionados para
em cima da remuneração desse empregado aqui durante aqueles meses das provisões que a gente fez. E a gente tem aqui, se tiver havido alguma liberação, quanto que já foi liberado e o saldo que tem provisionado referente àquele empregado. Aqui nas ações, a gente promove o quê? A liberação para o empregado. Então, aqui eu quero fazer uma nova liberação para o Gabriel Cunha. Tá. Quando eu venho aqui para promover uma nova liberação, ele já me traz aqui as informações do empregado, qual que é a função do empregado, a remuneração, o encargo, aquele encargo que nós cadastramos lá no início, lá na conta vinculada, o submódulo 2.2, que é relacionado ao encargo do SAT, e aqui a gente preenche as informações do mês de liberação e a gente seleciona o tipo de liberação. Aqui eu vou promover uma liberação em junho e aqui eu seleciono qual tipo de liberação que eu quero realizar. Ah, eu quero fazer uma liberação de férias. Então, se eu selecionei férias, apenas o campo aqui de férias que fica liberado aqui para informar o valor. 13º, só fica 13º. Férias e 13º, a gente libera esses dois campos. E no caso de rescisão, a gente libera os três campos e aqui no valor da multa, caso não seja por justa causa, a gente informa o valor. Às vezes o pessoal pode até perguntar, questão de cálculo automático. Por enquanto, o sistema ele não está fazendo o cálculo dos valores aqui das liberações automaticamente. Já está mapeado, já está especificado e a gente já vai iniciar a implementação e a gente vai soltar alguns upgrades aqui do módulo. Esse aqui não é um módulo definitivo, vai evoluir ainda. Então, assim, podem ficar tranquilos aí que essa parte aí que eu acho que é assim, algo importante, muito importante para vocês, que é a parte do cálculo dos valores automáticos aqui, a gente vai implementar aqui também no sistema. Então, supondo que eu vou fazer uma liberação de férias e 13º, e vou informar qual que é o valor para férias. Lembrando, o valor que eu vou informar aqui para proceder com a liberação, ele não pode ser maior que o saldo de férias e 1/3 que tem alocado para esse empregado, tá? Então, se eu tentar aqui colocar um centavo a mais, 21 e 13º, supondo que seja 36. Quando eu for colocar, ó, ele já me traz a informação que o valor informado é maior que o valor do saldo do encargo. Então, o fiscal, ele se atenta a essa informação e fala, não, peraí, eu vou rever aqui, ver se esse valor realmente é devido, está correto aqui para liberação. Ah, supondo que vai fazer uma liberação de 1.113,20, do valor total, e 7.66 e 36 de 13º. Cliquei aqui, salvar. Ó, a movimentação da liberação, ela é criada. Então, nas ações aqui, eu posso o quê? Deixa eu até aumentar mais um pouquinho aqui para melhorar. Visualizar todos os lançamentos que foram feitos nessa liberação. Então, a gente tem aqui o valor do lançamento, aquele valor que a gente informou lá no campo. A gente tem um percentual, né, referente a esse lançamento, qual que é. E a gente tem a incidência do submódulo 2.2 sobre esse lançamento. Então, aplicou-se 36,8% sobre esse valor de 766,36. Todos os cálculos, os percentuais aplicados aqui que foram utilizados, seguiram, assim, estritamente as disposições ali do caderno da conta vinculada que foi elaborado pela SES. Então, assim, até caso vocês tenham alguma dúvida também referente a esses percentuais, como eles são obtidos, sugiro lerem o caderno também, que assim, é de grande utilidade, tá? Para vocês aí, auxiliará vocês aí demais na gestão da conta vinculada. Pois bem, vou fazer uma nova provisão aqui referente a julho. Ah, lembrando, se eu for tentar fazer uma nova provisão aqui para o mesmo mês, ele não deixa eu fazer a provisão. Ele já me alerta que tem um lançamento para esse mesmo mês aqui, tá bom? Vou fazer de junho aqui, que ficou sem fazer a provisão. E supondo aqui que em julho, em agosto aqui, eu vou fazer o quê? Rescindir o contrato de trabalho aqui de algum desses empregados. Então, por exemplo, o Jonatas da Costa,
ele terá o contrato de trabalho rescindido. Então, eu vou entrar na liberação, vou vir aqui no Jonatas, vou entrar, vir aqui no menu de ações, e vou promover uma nova liberação para este empregado. Tá. Aqui, eu vou selecionar o mês de liberação. Ah, ele vai se promover a rescisão dele dia 1º de agosto. Então, eu vou selecionar a situação da liberação, rescisão, e vou fazer a liberação. Ah, o valor total aqui de férias vai ser liberado. O 13º. Ah, multa tá caso de rescisão que não seja por justa causa, supondo que foi por justa causa. Ah, esse valor aqui, então não vai ser feita a liberação para ele, ficará esse valor provisionado lá para depois, no final do contrato, ser liberado para a empresa. A rescisão se deu em 1/8/2021. Tá. Quando eu salvo aqui, foi criada uma nova liberação. Então, quando eu venho aqui, ó, liberação para o Jonas. Então, sua liberação de férias, 1/3, 13º, e a incidência do submódulo sobre férias, 1/3, e o 13º. Tá. Se eu vier aqui para fazer uma nova liberação, eu vou ver que o Jonatas Costa, a situação dele foi alterada. Ele não está mais alocado no contrato, ele está rescindido. Então, ele teve seu contrato de trabalho rescindido. Tá bom? Ah, aí entrou um novo... terceirizado ali, novo empregado naquele posto. Então, a gente acrescenta depois aquele empregado, aquele terceirizado ali para fazer as provisões. Alguém tem alguma dúvida aí no chat? Quer que eu volte em alguma funcionalidade? Gabriel, eu acho importante a gente responder uma dúvida aqui. Sim. E como é que eu faço para o meu contrato que já tem, está rodando, já é um contrato que já tem um ano aí? Eu vou ter que lançar um a um manualmente? Não, tá. Eu não tenho uma forma de importar, né, de fazer um lançamento retroativo ou de colocar um saldo inicial na conta? Não, aí, não. Né? Nesses casos aí, que assim, a gente já tem um contrato, que é grande parte dos casos, a gente tem um contrato que já em execução, onde... Há já provisões realizadas ali para aqueles empregados, para aquele contrato, e a gente quer colocar no sistema. A gente tem que fazer o lançamento um a um, mês a mês. Por quê? Porque a ferramenta, a gente quer, ela busca o quê? Fazer um controle dos valores ali que foram provisionados individualmente ali, daqueles relacionados àqueles empregados, para quê? Para futuramente evitar que haja falta de valor ali, de saldo na conta, para fazer a liberação, para cobrir esse custo, o pagamento desses encargos aí, dessas multas para os empregados. Então, supondo que a gente já tem um contrato, por exemplo, de 2 anos, que já está em execução, e ele já foi promovido um reajuste nesse contrato. Ah, no primeiro momento, vai dar um trabalhinho, mas assim... Os benefícios ali, eles vão compensar esse trabalho inicial que o usuário vai ter para cadastrar esse contrato já vigente no sistema. Quando ele for cadastrar aqui os terceirizados, eu vou voltar aqui, o que vocês fazem? Cadastrem os terceirizados com salário à época da remuneração, à época do início da execução do contrato. Então, supondo que o contrato tenha iniciado em março de 2020, foi promovido um reajuste de salário em março de 2021. Então, aqui, quando estiverem cadastrando os terceirizados, cadastrem os terceirizados com a remuneração à época do início do contrato. Cadastrou, a gente vai o quê? Entra na conta de depósito vinculada e a gente vai fazendo o quê? As provisões referente desde o início aqui até o mês atual. Então, ó, começou em março. Uma coisa que a gente tem que se atentar, quando a gente estiver cadastrando o empregado, lá ele tem uma data de início. Então, aquela data de início, a data de início do empregado no posto ali de trabalho que ele está alocado. Então, cadastrei o empregado. Eu venho aqui, o contrato iniciou em março. Eu vou colocar, fazer uma provisão para março. Ó, eu vou até ver. Ó, nesse caso aqui, esses empregados aqui, eles estão cadastrados ali como data de início bem retroativo. Então, eu vou fazendo as provisões. Faço de março. E assim, é algo bem rápido. Eu venho e faço de abril.
Ah, eu errei e coloquei aqui abril de 2019. Ó, não dá. O ano de competência incompatível por início do funcionário. Então, o sistema, ele faz essa trava. Ah, tá, mas aí, supondo que eu fiz um lançamento de fevereiro. Esses empregados, salvo engano, eles estão com data de início de 1º de janeiro do ano passado. Nossa, fiz uma provisão errada. Então, eu tenho a opção aqui de fazer a exclusão desse lançamento, dessa provisão. Então, se eu excluir esse movimento, essa movimentação, essa provisão, eu vou excluir todos os lançamentos que estão relacionados e aí eu posso fazer uma nova provisão referente ao mês correto. Tá? É abril de 2020. Ah, eu quero de maio de 2020. Quando eu chegar no mês anterior ao reajuste ali da remuneração, eu vou fazer. A remuneração foi a partir de março. Então, eu faço o lançamento até fevereiro. Aí, eu tenho essa opção aqui do reajuste da remuneração. Eu venho, eu tenho só vigilante no contrato e o salário deles é um salário único para todos os postos. Eu posso promover aqui e promover o reajuste para essa função. Ah, eu seleciono todas as funções, por exemplo. E aí, aqui na remuneração, eu coloco a nova remuneração para eles. Ah, a remuneração 2.900. Qual que é o mês início? Ah, é uma remuneração que tem início em março. E o mês fim? Não tem retroativo. Então, eu coloco os meses aqui iguais. Quando eu criar essa remuneração, ele vai atualizar a remuneração dos empregados. E eu posso fazer os lançamentos ali de março em diante, que aí já vão ser feitos em cima dessa nova remuneração. Assim, a forma para a gente cadastrar hoje esses contratos já em execução que já tem a conta, por enquanto é dessa forma. É contar a historinha do contrato, né? Então, você tem que Isso. contar a história, desde o comecinho dele, colocando, olha, teve o contrato, entraram esses terceirizados, depois aí foi fazendo as provisões, depois teve um reajuste, teve um reajuste com retroativo, continuou fazendo provisões, aí teve outro reajuste, e assim, teve um funcionário que saiu, teve outro que entrou, e assim você vai fazendo a gestão da conta, contando a historinha temporal mesmo, assim, é um fluxo temporal do contrato. Isso para você manter todo o histórico aí das provisões e na hora que você fizer algum tipo de liberação, você ter a base histórica dessa liberação, né? Para não ficar uma coisa muito solta aí no contrato. É importante você ter colocado aí, Gabriel, a questão da data de início do funcionário, né? Essa data não é a data em que ele, se ele é um funcionário que já estava na empresa antes do contrato, não é a data de admissão, né? É a data de início no contrato, para que você vincule esse terceirizado, esse posto de trabalho, esse funcionário, a essa data específica no contrato, né? Até porque você não vai poder fazer provisões extracontratuais aí para esse funcionário. Então, fica vinculado a essa data. O que não impede, já respondendo algumas outras perguntas, que as liberações sejam feitas parcialmente ou menores do que o valor total provisionado. Por exemplo, o 13º em duas parcelas. Ao longo do ano, vai sendo provisionado um valor para o 13º. Mas chegou no final do ano, ele vai ser feito em duas parcelas, por exemplo. Não tem problema. Você não é obrigado a fazer a liberação total do saldo. A conta, ela te fala qual é o saldo. E aí você tem um teto onde dentro desse teto você pode colocar qualquer valor solicitado pela empresa. A empresa vai fazer a solicitação da liberação e você pode fazer a liberação desde que esteja dentro dos valores provisionados aí para o funcionário. Certo? Certo. E só também complementando aqui, não sei se vocês repararam quando a gente promoveu ali a rescisão do contrato de trabalho ali daquele de um empregado específico lá. Quando a gente promove essa rescisão, ele já automaticamente, no cadastro do terceirizado aqui daquele contrato, ele já atribui a data fim aqui, esse aqui foi o que eu coloquei, e ele altera automaticamente a situação daquele empregado de ativo para inativo e a data fim, que foi a data ali da rescisão do contrato. Então, tudo que a gente executar dentro da conta vinculada reflete aqui nos terceirizados.
a questão dos reajustes, da remuneração. Também, alterando lá, a gente altera aqui. Quando eu venho aqui na conta depósito lá, todas aquelas provisões ali que eu fiz, liberações, ele vai fazendo o abatimento, some abatimento do saldo, e aqui no início a gente tem o quê? O saldo total dessa conta depósito vinculada, considerando tudo que foi realizado dentro dela. Todas as ações. Eu vou estar alterando aqui só para mudar, para mostrar para vocês qual assim, a diferença que a gente tem referente à conta depósito vinculada que foi implementado conforme a IN5, né, e que foi detalhado pelo caderno, com a conta depósito vinculada que está aplicado conforme a resolução 169 do CNJ. A forma de os cálculos ali, a forma de operacionalização. Exatamente a mesma. Que mudam o quê? Só alguns pontos aqui, principalmente na parte do cadastro dessa conta depósito vinculada e questão de denominação de alguns encargos aqui, de algumas verbas. Ó, vocês viram que aqui eu estou numa UASG aqui, que até a UASG do TSE, eles seguem a resolução 69 do CNJ, eu entro aqui em meus contratos. Eu venho aqui em conta depósito vinculada e eu vou adicionar a conta depósito vinculada. Ó, vocês veem que a parte aqui, os campos de preenchimento para o cadastro dessa conta são mais campos do que aqueles quando a gente estava cadastrando uma conta depósito lá conforme a IN5 e discriminado no caderno. Por quê? Porque eles utilizam alguns percentuais aqui que são conforme a proposta vencedora da empresa naquela licitação. Alguns percentuais aqui eles são revistos, podem ser reajustáveis conforme durante a vigência do contrato. Então, ele foi desenvolvido conforme foi especificado pela equipe do TSE lá, seguindo a resolução 69 do CNJ. Então, aqui a gente cadastra a agência, a conta, o percentual do 13º, que é aplicado, normalmente eles utilizam 8,33, o percentual de férias, ó, aqui vocês veem que lá no, no, no esses percentuais aqui, vocês não cadastram lá no caderno, eles já são parametrizados aqui no sistema. Por quê? Porque eles já são previamente definidos. Aqui não, aqui tem que cadastrar o pessoal que utiliza, que segue a resolução CNJ, cadastram manualmente. E aqui, eles estão destrinchados aqui, separados, férias do abono de férias, ou um terço de férias. Aqui eles chamam de abono. Então, eles normalmente aplicam 2,78. Percentual da multa sobre FGTS. Ah, utilizam, por exemplo, 4,3. E, não sei se vocês repararam também, lá no caderno, a denominação que a gente utiliza é a questão de submódulo 2,2. Aqui eles já utilizam o grupo A. Esse grupo A aqui é o percentual lá do grupo A, lá na planilha de custo vencedora da empresa, tá? Da proposta vencedora. Então, ele não é fixo ali e pré-definido conforme o encargo SAT. Aqui, se a empresa apresentou lá na planilha um percentual de 35,62, eles cadastram 35,62. Então, eu salvo aqui a conta. Esse cálculo da incidência do grupo A, ele é calculado conforme esse percentual do grupo A aplicado sobre férias, abono e 13º. E aqui a gente tem o detalhamento de qual o tipo da conta aqui que a gente está utilizando ali, qual o instrumento legal que a gente está seguindo. E aqui nos menus de ações, as ações são exatamente as mesmas. Ó, a gente tem aqui lançamentos, movimentações, provisão, empregado, liberação, funções e reajustes. Ó, o que vai mudar? Quando eu fizer uma nova provisão aqui, ó, foi criada a nova provisão, e se eu visualizar os lançamentos, a gente tem um lançamento aqui específico, ó, um para abono. A gente está vendo aqui que tem um lançamento a mais, porque lá é 13º, a multa, aí a gente tinha férias e um terço, que era 12,10, e a incidência do submódulo 2,2. Aqui não, aqui é férias, abono de férias, e a incidência do grupo A sobre as férias, abono e 13º. Então, assim, basicamente a diferença é essa.
forma de operacionalizar, de fazer as provisões, as liberações, exatamente iguais, tá bom? É isso aí. Obrigado, Gabriel. Nada. Então, pessoal, sim, caso vocês tenham dúvidas, sugestões até de evolução do módulo aí, ó, podem entrar em contato com a central lá de serviços, atendimento, registrem lá as dúvidas, registrem as sugestões. Sim, só lembrando a vocês que o módulo ele vai passar por evoluções ainda. Então, assim, tem muita coisa boa por vir aí que a gente está desenvolvendo. E, assim, agradeço aí a participação de todos. Aí espero ter sanado a dúvida aí de vocês. Eu aqui, toda a equipe aqui do Compras Gov BR Contratos, aqui estamos à disposição aí para prestar melhor serviço aí para todos, tá? Obrigado. Valeu, Gabriel. Renato, está contigo. Bom, gente, eu acho que é isso. Eu queria agradecer muito o Gabriel, a equipe. Queria também enaltecer um cara que deu todo aí um suporte no chat nosso e que é um cara muito próximo a gente, né? Que teve um ano muito desafiador, né? Que é o Elis. Então, cara, abração para você. Acho que muito, muito do... Assim, se a gente está hoje conseguindo entregar uma ferramenta dessas... cara, tem todo um bastidor aí, uma base de programação feita por anos, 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 é de um cara que foi um visionário, e esse cara é o Elis, viu? Então, Elis, assim, muito reconhecimento, e eu acho que assim, eu num esforço mínimo de empatia, eu estando no seu lugar agora, eu estaria muito feliz, porque o que você plantou agora, cara, o que você vai estar diminuindo de custo da administração pública, de homem-hora, de não sei o que, para uma ferramenta que cada vez mais a gente vai conduzir o usuário, cara, faça isso, com hint, com não sei o que, tá com dúvida, tal. E assim, a nossa visão aqui é a mesma visão de repente, o cara que baixa um joguinho, né, um aplicativo qualquer que seja no celular. Você não tem um treinamento, né, para aquilo lá. Você não tem assim, cara, tem que te conduzir, né, para esse tipo de coisa. Então, eu queria só agradecer muito. Eu sei que muita coisa boa vai estar por vir aí. E também, viu, Diego, Everton, eu acho que é uma entrega que me deixa, com certeza, né, deixa toda a secretaria muito feliz. É isso. Everton, Diego, vocês querem falar mais alguma coisa? Eu quero pontualmente aqui só reforçar os seus agradecimentos aí ao Elis, na pessoa do Elis aí, mas ainda assim na parceria desde sempre, né, com a AGU e também, né, agradecer à equipe aqui no nome do Nomecata aqui que é o coordenador dessa equipe do time aqui, né, cara, que está montando esse modelo de governança aqui, estruturando toda a forma de conduzir as equipes e orquestrando aí essas entregas para que a gente possa a cada dia disponibilizar novas funcionalidades, né? Se puder fazer um convite aqui amanhã, né, Renato? Amanhã nós temos o webinar aí do APP, de lançamento da simplificação de registro do APP às 9 horas da manhã. Então, por favor, já se sintam convidados quem esteja nos acompanhando aqui. Amanhã nós temos o lançamento aí do registro, da simplificação da utilização da nova de evolução do APP do Compras Gov.br. Boa, Everton. E aí, só tocando, desculpa, não sei se você ia falar alguma coisa, Diego. Galera, isso aqui foi de fato, e sem demagogia nenhuma, né? Eu acho que a gente tem aí vai ser uma semana de muita coisa boa, né? E não é aquela coisa de festividade, não, assim, é uma coisa muito pé no chão. Hoje a entrega foi totalmente substantiva, amanhã também, né, com o app. E a semana que vem, eu acho que a gente acaba uma ascendente muito grande com o catálogo, tá? Então, assim, fiquem acompanhando, divulguem o webinar, a gente está passando, talvez, assim, um momento realmente ímpar nas compras públicas, ímpar, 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 assim, é muita, muita, muita alteração, e agora, como eu disse, são alterações densas do núcleo do processo de trabalho, e que o resultado é extremamente impactante. Acho que para mim é isso. Quer falar, Diego? Quero só complementar o lançamento do aplicativo. Se você conhece, né, tem, sabe, aquele tio, aquele parente seu que é fornecedor ou que não é fornecedor de governo, mas que é empresário, chama esse cara para assistir, porque é o aplicativo para o fornecedor.
ele traz a simplificação do cadastro que o Everton colocou. Cara, ficou tão simples, que agora, para um fornecedor se cadastrar no Sicaf, né, ou pelo aplicativo, ele coloca o CNPJ. Se você tem um irmão, um primo, que é MEI, ele também, ele vai colocar lá o CNPJ dele, pessoa física, prestador de serviço, entendeu? Aquele cara que está precisando, vamos chamar esse pessoal para assistir. Isso aqui é uma oportunidade muito, muito boa, muito grande. É um aplicativo que vem para ajudar bastante, né, a todos os fornecedores, e eu acho que vale muito a pena. Vamos chamar o pessoal para a gente assistir esse webinar amanhã. E eu tenho alguns agradecimentos complementares, né? Assim, eu acho que muito bem falado, Renato, no nome do Elis. Mas tem algumas pessoas de mais bastidores ainda que a gente precisa comentar, precisa levantar aqui. Em especial, Felipe Vilaça. Felipe Vilaça é um cara sensacional. E ele, na unha, fez uma planilha lá na época da EBSER, de conta vinculada, cedeu para a gente. E isso foi usado aqui para a gente construir o módulo do conta vinculada. Então, Felipe, parabéns, obrigado. O trabalho foi sensacional. O Márcio e a Bruna do TSE. Cara, o Márcio foi o desenvolvedor que colocou a mão no código e trabalhou insanamente lá para fazer isso acontecer junto com o Gabriel. Então, o Márcio e Bruna do TSE, parabéns e muito obrigado a vocês, né? E, em especial, a toda a equipe da CGNOR. A Andrea está aí. Andrea, tem que falar nas meninas, porque elas foram, assim, sensacionais naqueles mínimos detalhes. Aquele detalhezinho para a gente deixar o negócio muito bem alinhado com o que está previsto na IN5, com o que está no caderno. Então, eu ia te pedir para falar delas, senão elas vão ficar lá chorando depois, entendeu? Então, Andrea, e desculpa todo mundo que está vendo aí, a gente, né? Isso aí parece que é uma coisa muito interna. Nós temos aí pessoas na equipe da Andrea, posso citar aqui a Maria, né? Acho que é uma das... E a Sheila. Maria Sheila. As mais expoentes aí, as duas. Talvez sejam as que mais conheçam de conta vinculada hoje na administração pública. Elas são sacanagem, sabem muito, mas muito. Sabe a minúcia da minúcia, né? E não aparecem. Então, ó, todo mérito a vocês duas, viu? Todo mérito. É isso, gente. Eu vou para a próxima aqui, que eu tenho outra agenda encavalada. Valeu. Parabéns e vamos em frente. Um abraço. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Um abraço. Até a próxima.